acho que merecia, mas já tem jeito. Mas era mais que isso. Tem quanto é que comer na casa deste ponto? Que é o menor ali, a casa deste ponto. Ah, eu vou comer na tua parte. De outra vez, não sei. Tu o brown, o mix de brown. Já pode ver só. Thank you.
Parece que a gente não está vendo.